Boa tarde, pessoal. Muito boa tarde. Estão me ouvindo? Esperar aqui o alô de vocês. Olá, Marcelo, Marcos, Peter. Pessoal, tudo bem? Tirando o calor que está fazendo, nem o ar-condicionado está dando conta de segurar o rojão. Está muito calor aí onde vocês estão? Ellen. Luiz, tudo bem? É, aqui tá fazendo 33 graus e tá um calor insuportável. Tá osso, viu? Nossa Senhora. É, Thiago, aqui também tá 33 graus. Haja ventilador, haja janela aberta, haja ar-condicionado. Pessoal, vamos lá. Boa tarde para todo mundo. Sejam todos muito bem-vindos. Para quem está aqui pela primeira vez e ainda não me conhece, meu nome é Flávio, seja bem-vindo. E esse é um espaço onde que eu auxilio, ajudo vocês aí com alguma dúvida que vocês têm no negócio de vocês, no projeto de vocês, sobre o WordPress, tá bom? Espero que todos aproveitem. Nosso encontro aqui vai ali por volta das 18 horas. E vamos que vamos. Vamos ver se o calor não me faz dormir. Vamos lá. Admin Explorer. Primeira pergunta, pessoal. Vamos lá. Lembrando que hoje, durante a apresentação de hoje, eu vou passar alguns recados importantíssimos, tá bom? Fiquem ligados aí. Coisa boa. Com a CF, eu consigo criar no WooCommerce um campo dentro dos pedidos para anexar um documento em PDF? Admin Explorer, você consegue criar, sim, dentro do pedido. O próprio ACF permite você anexar campos dentro dos pedidos do WooCommerce. No entanto, quando você adicionar esse campo lá dentro dos pedidos para anexar o PDF, você vai precisar de usar uma função do WooCommerce, que é para exibir esse PDF lá no Minha Conta do seu cliente. Porque não é somente colocar o PDF lá dentro, né? Se for algum campo para o cliente visualizar, você vai precisar de um pouquinho de programação para que ele possa visualizar esse PDF, tá bom? Você pode digitar no Google alguma coisa assim, Hook, WooCommerce, Orders, tá bom? My Account. E você também pode, caso você não tenha familiaridade com os Hooks do WooCommerce, você pode copiar os arquivos de template que vem no plugin, copiar para o seu tema filho, e fazer as edições ali no Orders também seria um caminho a ser, se você se sentir mais confortável fazendo isso, tá bom? Mas sim, é possível. Peter Jimmy Truck, estou
Estou fazendo um site para um cliente de uma ótica. Gostaria de saber se existe algum plugin premium que dá para a pessoa usar uma foto para provar as armações. Peter, eu ainda não vi um plugin com essa funcionalidade, tá bom? Vou ficar te devendo. Plugins com provadores virtuais eu ainda não vi, tá? Se eu encontrar algum, certamente a gente fazer. Renato Júnior, qual plugin de membros utilizar? Renato, o plugin mais compatível com todas as plataformas é o Pad Membership Pro, tá bom? Ele é gratuito. E ele é o plugin mais compatível. Existem outros plugins aí, tem Ultimate Membership Pro, tem vários outros, mas em termos de compatibilidade, seja com o e-commerce, seja com plugin de EAD, seja com outras ferramentas, ele é o mais compatível. Tá bom? Marcos Paulo. Minha página é feita com Elementor e Electro, está parecendo para mim normal, mas na guia anônima fica com alguns detalhes quebrando o CSS. Marcos, eu não sei se no seu site você tem algum plugin de performance, mas quando um problema muito comum que acontece quando nós instalamos ali algum plugin de performance, quando o tema não é compatível, é isso. Ele dá uma quebra no layout. Tá bom? Então você tem que olhar o seu plugin de performance. Geralmente é alguma minificação do CSS que gera esse comportamento inesperado. Aí, se você tiver algum plugin de performance, desativa ele para você ver. E aí você vai ativar de novo, seu tema vai quebrar e você vai ter que ajustar o seu plugin de performance. Tá? Certamente é isso. Pessoal. Vamos lá para o primeiro recado da tarde. Primeiro recado aí. Vocês pediram, tá bom? E nós atendemos. Na sexta-feira, o curso completo de BudBoss estará disponível lá na plataforma da Escola Ninja WP, tá bom? Na verdade, o curso já está lá, ele está como não listado, tá? Já está todo gravado. Então, na sexta-feira, o curso vai estar disponível lá na plataforma da Escola Ninja WP. Para você que não sabe o que é o BudBoss, eu vou fazer um rápido resumo aqui para vocês. O BudBoss é hoje considerado o melhor tema, na verdade, o único e o melhor tema para se criar uma rede social gamificada dentro do WordPress. Ok? O módulo de BudBoss completo já está lá. Nós estamos agora trabalhando em cima do módulo de gamificação e também do tutor LMS, né, que na verdade são dois módulos que são distintos. Mas eles vão entrar ali acoplando o BudBoss. Mas o módulo de BudBoss já está lá na plataforma. Tá? Então, se você pensa em criar intranets, rede social gamificada, EAD gamificado, um EAD diferenciado, não tem outro curso que vai atender melhor do que o de BudBoss, tá bom? Porque o BudBoss ele é bonito pra caramba. É o tema que nós estamos utilizando hoje na plataforma da Escola Ninja WP, tá bom? Muita gente pergunta, Flávio, qual que é o tema que nós estamos utilizando? É o BudBoss. E mais, tá bom? Então, sexta-feira, pode entrar lá que o curso já vai estar disponível. E aí tem alguns detalhes que eu preciso falar com vocês, tá? Uma coisa que a gente vai fazer pela primeira vez. No final do curso,
né, no final do curso de BudBoss, vocês vão receber um bônus que é, vai ter um arquivo lá no final do curso, que é o WPress. WPress é um arquivo do All-in-One Migration, né? Que vocês vão poder fazer o download dele e vocês já vão ter o BudBoss inteiro em português, prontinho. É só usar, não precisa nem de perder tempo com o curso. Não precisa nem de perder tempo com o curso. Faz o curso para aprender. Já está tudo lá, traduzido, 100% funcional. Tá bom? A Shelen está aí assistindo. Então, Shelen, providencia o WPress lá, tá? Você só deleta os dados fictícios lá da demo. Deleta todos os dados fictícios lá e disponibiliza para download. Ok? Esse é o primeiro recado. Então, só para vocês terem uma ideia, alguns projetos de intranet, eles estão sendo avaliados aí, só para vocês terem uma ideia, R$4 a R$5 mil, tá? Isso nas cotações recentes. Então, você consegue vender muito mais do que isso. Por quê? Intranet é um projeto B2B, tá? Geralmente, quem procura intranet é empresas, e o BudBoss, ele entrega uma experiência riquíssima nesse tipo de projeto. Então, para você aí que está querendo mais uma oportunidade, né? Fica a dica, tá bom? E mais um detalhe, para a gente continuar aqui respondendo as dúvidas, lá no Instagram da Escola Ninja WP, tá bom? Lá no Instagram, a última postagem que está lá no Instagram, você só ir lá, vai ter um cupom de desconto lá no Instagram de 30%. E esse cupom é válido até o final do dia de hoje. Amanhã, se eu não me engano, é 20% e depois é 10%, tá bom? Então, só você ir lá no Instagram da Escola Ninja WP, escreve no seu Instagram, Escola Ninja WP, aproveita e já segue o Instagram da escola também, ok? A gente está preparando muitas coisas bacanas aí para frente, que vão ser colocadas no Instagram. Então, o cupom já está lá, já foi colocado. Algumas pessoas já até aproveitaram, a gente colocou hoje cedo. Então, só ir lá, tá? Se alguém tiver alguma dúvida sobre o BudBoss, será que o BudBoss vale a pena? Será que não vale? Posta aí, ok? E mais, pessoal, e mais. Nós vamos sortear na sexta-feira, lá na Escola Ninja WP, tá bom? Uma licença original do BudBoss, avaliada aí por mais ou menos uns US$150. Não é... É a licença mesmo, tá bom? A chave, tudo bonitinho, nós vamos sortear lá, ok? Para todo mundo. Vamos voltando aqui. Oi, tudo bem? Acompanhando às vezes o trabalho, quero encaminhar um projeto social para atender o campo artístico e terapêutico de projetos ligados à pandemia. A ideia é criar uma plataforma 3 em 1. Tudo bem, ética do cuidar. Poderia complementar a sua pergunta? Não entendi bem. Ellen, Flávio, tem uma pergunta. Posso trocar o banco de dados do MariaDB da minha hospedagem, onde está meu WordPress? A empresa de hospedagem da minha VPS agora está adotando o MariaDB. Ellen, na verdade, o MariaDB e o MySQL é a mesma coisa. A grande questão é que o MySQL foi adquirido, se não me engano, pela Oracle. E o MariaDB é um clone do MySQL. Tá? Para você trocar o engine para MariaDB, você precisaria exportar o seu WordPress, fazer uma instalação com o MariaDB, tá? Não é só simplesmente trocar o MariaDB, não. Viu, Ellen? Você tem que clonar seu WordPress,
fazer uma instalação no MariaDB e voltar o backup no MariaDB, tá? Uma exportação, você pode usar o All-in-One Migration, você pode utilizar o Duplicator, mas não tem como trocar, do tipo, ah, eu vou ali, clico no botão, igual troca a versão do PHP. É diferente, ok? Por padrão, WP salva a imagem em vários tamanhos, ocupando muito espaço desnecessário na hospedagem. Como eu faço para enviar a imagem que ele salva somente no tamanho que realmente é? Rafael, você pode, você tem plugins que remove essa geração de miniaturas, tá? Deixa eu sair aqui, ó. Pegar aqui. Vou colocar um link aqui para você, viu, Rafael? De como é que você desabilita essa geração de miniaturas. Boa tarde, Milton. Ou seja, ele salva eventos mais crowdfunding, mais EAD. Preciso criar um tema que plugins comprar temas que sei que já existem. Chamo Donizete de Paula, sou filósofo, artista e hipnoterapeuta. Seja muito bem-vindo, Donizete. Bom, Donizete, temas, você tem vários aí no mercado. O problema não são os temas, o problema são os plugins, tá? É, você precisa de um leque de plugins, você precisa de um plugin de crowdfunding, que aí eu não sei de cabeça os melhores. Eventos, você tem o The Events Calendar, EAD, você tem o LearnPress, você tem o Tutor LMS, você tem o LearnPress, o LearnDash, você tem vários, tá? Eu acho que talvez, o Donizete, como seu projeto tem um monte de plugin envolvido, não sei, talvez valha a pena você entrar em contato com a gente para te auxiliar melhor, porque são muitos plugins no mesmo tema. Agora, te falo, um tema que tenha tudo isso vai ser difícil de você encontrar, tá bom? Flávio, Targ Media, o servidor VPS que você disponibiliza e-mail, SSL, compra de domínios. É, Targ Media, o servidor VPS da Herzer, ele não disponibiliza e-mail, SSL, nem compra de domínio, ele disponibiliza a VPS, tá? Ele é só a VPS. Se você precisa de domínio, eu sempre recomendo as pessoas a comprar domínio no regis.br, tá? Servidor VPS, pessoal, não é para rodar e-mail, não. A pior coisa que você pode fazer é instalar um servidor de e-mail na VPS. Tá? Pior coisa que tem. Tem algum plugin que transforme páginas específicas em app para o celular? Líria, Briana, páginas específicas eu não conheço, tá bom? Páginas específicas eu não conheço. Eu conheço, conheço plugins que convertem o site inteiro em aplicativo, tá bom? Se você quiser, você coloca aí, esse me atende. Marcelo dos Santos, qual o melhor template gratuito para o WordPress para a loja virtual? O tema Astra é o mais facinho de mexer e o que tem a melhor gama de recursos, tá bom? Targ Media. Marcelo, o tema Astra, ele é gratuito, tá? Existe algum plugin ou tema para agência de viagens?
Deixa eu pegar aqui um tema para você. Colocar um tema aqui para você, tá bom? Para temas de agência de viagem, vou colocar aqui no chat aqui agora. Eu tô pegando o link dele aqui. Acabei de colocar aqui no chat um tema para agência de viagens. Nós estamos utilizando esse tema em um projeto interno aqui, tá bom? João Cisneiro, Flávio, boa tarde. Quente pra caramba, né? Comum por esses dias a gente instala o WordPress novo com elemento e vários addons e na hora de começar a fazer fica rodando a bolinha e aguardando. João Cisneiro, geralmente isso é incompatibilidade dos addons com Elementor. O Elementor, ele tem uma rixa com os addons, que geralmente quando um está desatualizado, ou o elemento está desatualizado, ou o addon está desatualizado e o elemento está atualizado, eles não conversam. Então, sugiro você desabilitar os addons, ô João, e ir ativando addon por addon. Eu sei que isso acontece muito com os plugins da Jet. Eu passo muito por isso. Eu instalo ali o Jet Filter, o Jet Engine, e ele dá esses problemas, ok? Aí eu desativo, atualizo e volta. Alex de Carvalho, para construir uma loja com Elementor e o WooCommerce do zero, qual tema tenho que instalar? Aqueles nativos mesmo? Ou Ocean? Alex, eu iria com o OCNWP. Eu iria com ele, tá bom? O OCNWP. Vinícius Alves Silva, o que pode estar aumentando o processamento da hospedagem? Hospedagem Cloud Hostinger, 3 GB de RAM, 50 pessoas simultâneas na loja e fazer ele cair. Cloudflare mais plugin de cache, mais fotos otimizadas. Vinícius, vou te explicar o que que acontece, meu amigo. Isso aí é uma dúvida muito comum para quem trabalha com VPS e não entende muito bem, tá? Vamos lá. Você tem 50 pessoas simultaneamente na sua VPS, ok? Essas 50 pessoas estão requisitando, fazendo solicitações ao seu WordPress, fazendo solicitações no seu banco de dados, ok? Então, são 50 pessoinhas solicitando banco de dados e solicitando arquivos ali no WordPress. O que acontece? A VPS, dependendo se a VPS foi montada ali tradicional, tipo uma VPS, não sei, HostGator, Hostinger, etc. A maioria dessas VPS tem três coisas que são negativos. Primeiro, a maioria delas trabalha com Apache, tá? Se não trabalha com Apache, trabalha com Nginx ou trabalha com OpenLight Speed, beleza. Se trabalha com Apache, é um ponto negativo. O Apache não serve para receber muitas requisições. Segundo ponto, a maioria das VPS instaladas em Hostinger, HostGator, etc., eles não vêm com módulo de main cache e nem com módulo de head cache ativo no servidor. Para que serve o main cache e para que serve o head cache? O head cache serve para fazer cache das requisições do banco de dados. Ou seja, para evitar que aquelas 50 pessoas fiquem requisitando toda vez uma nova consulta no banco de dados, fazendo com que o banco de dados entre em sobrecarga. E aí, o que que o Redis Cache faz? Ele armazena a consulta na memória RAM e a pessoa não tem que mais ficar solicitando para a CPU ficar processando aquilo, tá? O Redis Cache faz isso. E o main cache, ele armazena o cache das solicitações na memória RAM também. Tem uma outra DD1 da hospedagem, que é o OpenCache. O OpenCache, ele acelera o carregamento dos scripts PHP.
Então, esses três carinhas fazem com que você consiga ter uma VPS e consiga receber 100, 200, 300, 400, 500, 600 mil acessos simultâneos. Porque o que acontece? Quando 1.000 pessoas acessam o seu site pela primeira vez, por exemplo, para ver uma matéria ou para fazer alguma coisa, essas 1.000 pessoas, elas vão ter aquelas consultas rotineiras do WordPress armazenadas em cache. Poucas pessoas sabem, mas um acesso do WordPress gera várias requisições no banco de dados, várias. São requisições padronizadas. Por exemplo, eu tenho que fazer uma consulta para formar o menu, eu tenho que fazer uma requisição para pegar o logo, eu tenho que fazer uma requisição para pegar o rodapé, eu tenho que fazer uma requisição para pegar as cores, eu tenho que fazer várias requisições. Isso serve tanto para o banco de dados, quanto para as funções e métodos do WordPress. Quando você acessa o WordPress pela primeira vez, eu tenho que executar vários ganchos para o WordPress formar. Eu tenho que executar gancho de verificar usuário, eu tenho que verificar gancho de menu, eu tenho que verificar uma série de ganchos. E todos esses ganchos nada mais é do que códigos PHP que são executados. Por que que o pessoal fala o seguinte: ah, uma aplicação PHP pura consegue receber mais visitas que um site WordPress? É porque o WordPress é um CMS. Ele é um pacotão. Então, você nem sabe que você está gerando aquelas consultas ali atrás. Você acha que a consulta é só dos posts. A maioria das pessoas acham que as consultas é só dos posts que estão ali. Mas, na verdade, não. São dezenas de subconsultas que estão sendo realizadas de forma padronizada. E o que que são essas consultas? Eu já expliquei. E o Redis Cache, ele armazena as consultas padronizadas, rotineiras, em memória RAM, e o CPU não fica tendo que processar aquilo. Por exemplo, o usuário acessou a home page. Ele fez a consulta do menu, do rodapé, da sidebar e etc. Aí o usuário foi para uma página interna. Novamente, eu tenho que regenerar essas consultas de novo. Com o Redis Cache, não. Com o Redis Cache, eu já armazenei tudo isso no cache da memória RAM. Ou seja, vou te dar um exemplo bem grosso, tá? O WordPress gera ali 10 subconsultas. 10. Na segunda navegação, ele vai gerar 0 subconsultas. Por quê? Aquelas 10 subconsultas já foram armazenadas em memória RAM. Então, o servidor consegue suportar mais acessos chegando a ele. Porque a memória RAM, né, ela tem muita quantidade de espaço para conseguir fazer todo o trabalho. E aí ela faz o swap de memória RAM, que é o cache de memória RAM, que ela fica o tempo todo dimensionando. Ou seja, Vinícius, respondendo a sua pergunta, se você não consegue receber 50 acessos, é porque a sua VPS não está fazendo o cache correto da sua aplicação. Então, você precisa solicitar a Hostinger que ative o Redis Cache, que ative o Opcache, que ative o Memcache para você. E você sabe o que está acontecendo por trás agora que eu já te expliquei. Beleza? Boa tarde. Segue o link do Instagram, beleza? Isabel Gueiros. Isabel, eu conheço o WPRP, não vale a pena, é muito caro. A versão gratuita dele é muito limitada, tá bom? E para você conseguir ter toda a integração com o e-commerce, com tudo, é muito caro. Eu já fiz um orçamento, Isabel, para um cliente do WPRP e, sinceramente, não vale a pena. A gente orientou ele a entrar em contato com o Bling para ver o RP do Bling, porque realmente não vale a pena. Tá bom? O preço é muito caro, o WPRP. Dentro do BudBoss, eu consigo criar outras páginas além das que vem no tema, tag mídia? Consegue sim. Dentro do BudBoss, você consegue fazer o que você quiser.
O Mood Boss, pessoal, é um tema assim como qualquer outro, mas ele é um tema mais nichado. Ele é voltado para uma rede social gamificada e ele é voltado para um EAD. Ele é voltado para uma comunidade. O Mood Boss, ele até serve para fazer site, mas não vale a pena o investimento você comprar o Mood Boss para fazer um site institucional. Não vale a pena. Não vale a pena você comprar o Mood Boss para fazer uma loja virtual. Não vale a pena, de maneira nenhuma. O Mood Boss, ele é para você que vai criar um projeto top, um projeto com e-commerce, um projeto com comunidade privada, com área de membros, talvez uma intranet, talvez uma plataforma de EAD com gamificação, tá bom? Não é para criar sites institucionais, blogs e e-commerces, não. Ele serve? Serve. Mas, convenhamos, não vale a pena você investir para fazer com ele. Tá bom? A verdade é essa. Poderia até falar para vocês que vale a pena, que dá, mas eu estaria mentindo, isso vai contra nossa ética aqui. Boa tarde. O que indica para um sistema de orçamentos? Pensei no IF, Request a Coach, nunca utilizei. Stephson, ele é o plugin mais utilizado para orçamento, tá bom, Stephson? Ele é o mais utilizado, ele é muito fácil de usar, você já clica ali, já consegue fazer múltiplos orçamentos, e ele também é customizável, os campos dele é personalizado. Então, assim, se você está querendo orçamento, é com ele mesmo. Valdinei, boa tarde. Olá, um abraço para Moçambique, na África. Wagner Viana, qual sua experiência? Você acha que compensa? Qual sua experiência? Você acha que compensa comprar um criador de temas, Nick Page, que custa 59 ilimitado realmente o Elementor é muito superior e compensa pagar os 49? Bom, não sei o que você quis dizer, qual que é a minha experiência. Se você está querendo saber quantos anos de experiência que eu tenho, eu trabalho com internet desde meus 13 anos de idade. Então, eu já estou com 30, então já tem muito tempo. Agora, o WordPress tem muitos anos. Tenho quase 7 anos que eu trabalho com o WordPress, tá? Fora do WordPress, eu já trabalhei em empresa de infraestrutura, agência, já trabalhei num monte de lugar. E é isso aí. Então, tem um pouquinho de chão aí, que eu já percorri. Sobre se o Elementor. Cara, Wagner, a minha resposta para você, meu amigo, é o seguinte: se chama mercado. Tá? Tem uma frase, pessoal, do Albert Einstein. Uma frase do. Acho que é do Albert Einstein mesmo. Que o melhor profissional não é aquele que sabe mais ou não é aquele que sabe menos. É o que melhor se adapta conforme a situação. O que que eu estou querendo te dizer? Não estou filosofando aqui não, viu, Wagner? Eu estou querendo te dizer que o mercado hoje utiliza o Elementor. Então, você tem que se adaptar de acordo com o mercado. É o mercado que vai pagar suas contas. É os seus clientes que vão pagar suas contas. Se você começa a utilizar ferramentas que o mercado não usa, você vai ter que nadar contra a maré para conseguir entregar o mesmo resultado que o mercado já entrega com menos esforços. Pessoal, eu adoro ferramenta nova. Eu adoro. Adoro pesquisar plugin novo, ferramenta nova. Mas eu tenho que olhar para essa ferramenta e ver uma aplicabilidade. Eu tenho que olhar para ele e falar: será que essa ferramenta vai decolar? Por exemplo, há alguns anos atrás, quando nós criamos o curso de Perfect CRM, eu vou falar que nem aqueles senhorzinho. Quando eu cheguei aqui, isso aqui era mato. Quando nós criamos o curso de Perfect CRM, era uma empresa ou outra que usava. O Perfect CRM não era nada, era um mato. Era um plugin como qualquer outro. Mas nós vimos nele um potencial enorme. E nós criamos um curso dele, acho que uns 3 anos atrás. Veja bem, 3 anos atrás nós criamos um conteúdo do Perfect CRM. Hoje,
Se você olhar o que já foi criado para o PERFECT CRM, é impressionante. Já tem plugin de PagSeguro, já tem plugin de vários gateways do Brasil, nota fiscal eletrônica, contas a pagar, contas a receber, já tem um monte de coisa do PERFECT CRM. Só que nós também já erramos muito. Nós já pegamos ferramentas que olhamos e falamos, opa, isso aqui vai ser legal, como foi o caso do sistema escolar, que a gente falou, isso aqui vai ser bacana demais, mas nós erramos. Os desenvolvedores abandonou o projeto. Então, hoje, o Elementor é a ferramenta da vez. Eu sei que tem gente que não gosta, eu respeito a opinião, respeito muito, respeito você, respeito a sua opinião, mas você precisa também concordar comigo que, sem sombra de dúvidas, o Elementor, ele, em números, não mente. Ele esmaga qualquer outro. Esmaga qualquer outro. E aí nós começamos a ter uma bola de neve, que é todos os temas usam Elementor, um monte de ADD-ON, um monte de empresas sendo criadas, criando recursos com Elementor, agências contratando pessoas com experiência em Elementor. Vai lá na Cato, vai lá na InfoJobs, procura lá, é WordPress para você ver, as vagas já estão colocando conhecimento avançado em Elementor. Por quê? As agências não querem mais perder tempo criando sites que demoram dias, semanas, meses para ficar pronto. É produção. O cara vai lá, compra aquela versão do Elementor ilimitada e já entrega um monte de site desembolado ali, pega um monte de cliente. O mercado das agências mudou. Eu já trabalhei, pessoal, em agência grande. E agência, quando eu trabalhei na época, era muito comum você ficar 60 dias fazendo um site. HTML, PHP puro, WordPress nem existia. E o cliente pagava, tranquilo, 60 dias. E aquele cliente, ele pagava as contas da agência por 60 dias, né? Hoje, o cliente, se ele chega numa agência e a agência fala que vai entregar o projeto em 60 dias, ele, no estalar dos dedos, ele consegue 1.000 opções para entregar ele em 2 dias. Ou seja, as agências pequenas e médias, né, estão tendo que se reinventar para conseguir dar conta dessa velocidade. Porque é tema pronto para tudo, é plugin que entrega funcionalidade. Hoje, os programadores que trabalham para essas agências, que são os hard code, que são aqueles que programam, etc., muitos deles estão sendo que ser obrigados a se adaptar nesse mercado de utilizar plugin pronto para entregar funcionalidade. Porque um site, uma loja, se ela fica 2 meses para ficar pronta, se o cliente não tem uma loja, é 2 meses a mais que ele vai ficar sem vender. Se esses mesmos 2 meses se resume em uma semana, o resto ele pode trabalhar vendendo. As pessoas ainda não entenderam isso. Quando eu vejo as pessoas fazendo loja virtual e passa uma semana, 2 semanas, 3 semanas, 4 semanas e não lança. Ah, não lança porque não está bom, não lança porque o cliente ainda não está gostando. Quem está perdendo é só o cliente. É só o cliente que está perdendo. Ele não entende ainda que o negócio é colocar para rodar. Colocar para rodar, coloca para rodar rápido. Acabou esse negócio de ficar em banho-maria. Entendeu, ô Wagner? Então, a grande questão é essa. Eu nem conheço, esse Nice Page, eu não conheço, tá? E olha que eu vasculho essa internet atrás de ferramenta todo santo dia. Nunca me deparei com ele, tá? Boa tarde, estou terminando um site de emprego. Porém, no futuro eu gostaria que o contratante tivesse a possibilidade de pagar o profissional pelo site e eu receberia uma porcentagem. Valdinei, o que você está procurando é um marketplace, tá bom? Então, você primeiro tem que ver se o seu tema tem essas condições, se o plugin que você está usando tem essas condições de fazer split de pagamento, beleza? Adolfo, seja bem-vindo.
Pessoal, só passando um recado mais uma vez, quem chegou aqui agora, lá no Instagram da Escola Ninja WP, nós postamos lá um cupom de desconto de 30%, que é válido até hoje. Amanhã ele vai cair para 20%, beleza? Então é só ir lá no Instagram da Escola Ninja WP. Só digitar lá no Instagram, Escola Ninja WP. Obrigado, Adolfo. Valdinei, o tema Listify é um tema muito bom. Tá? Então, para você fazer a questão do split com o Listify, teria que fazer uma implementação. Tá? Ele não faz split sozinho, não. Viu? Não faz split sozinho, não. É um pouquinho chato fazer split. Meu amigo, preciso criar um shortcode que mostre o nome do usuário logado para colocar em diversos pontos do site. Conhece alguma forma simples de fazer isso sem ter que instalar plugins? Charles. Conheço sim. Você pode. Estou escrevendo o shortcode aqui agora para você, Charles. Estou escrevendo o shortcode aqui agora para você e você, né, coloca lá no seu tema filho lá e pronto. Só estou fazendo aqui, tá? Pode mandar pergunta. Charles, eu não consigo enviar o código aqui, tá bom? Mas eu vou mandar um print para você. Não consigo enviar o código, o YouTube não deixa, mas eu vou copiar aqui. É um código bem curtinho, tá bom? Vou colocar o link aqui, aí você copia ele aí no bloco de notas. E arruma conforme sua necessidade. Coloquei aqui, viu, Charles? O código para você. Vinícius Alves, usa o plugin oficial do Facebook para o e-commerce. Você acha que pode estar pesando a hospedagem por enviar eventos para o Facebook via servidor? Vinícius, ele pode estar somando a isso, tá? Ele pode estar somando, mas dizer que é ele que vai derrubar o seu site, isso eu não duvido, não. Ele vai contribuir. Mas, como eu te disse, você pode tirar ele e ver que pode ser que caia com 50 também. Não é um plugin que derruba site, não, gente. Augusto Antunes, já vi vários plugins de manejar a API do WordPress. Tem algum plugin que permite fazer o design da API no WordPress? Augusto, não conheço, cara. Não conheço nenhum plugin para fazer design de API no WordPress. Vou ficar te devendo. Fala, amigo, preciso imprimir pedidos feitos no e-commerce de forma automatizada. Assim que sai o pedido, já vai para a impressora. Sabe algum plugin que possa me auxiliar? Vitor, meu amigo, não vou saber te auxiliar, mas com certeza, como o WordPress é web, né, teria que fazer alguma integração com a sua impressora. Teria que ver a impressora que é, tá? E fazer alguma integração nesse sentido, porque vai precisar, Vitor, de ter alguma, tipo, como fosse um toolkit instalado no computador, para que, na hora que
Saiu o pedido, o Toolkit já roda e abre o processo da impressora e manda. Beleza? Eu não conheço nenhuma ferramenta que faz isso, né? Vou ficar te devendo. João Ferreira, comprei o tema Motors, mas não consigo alterar o layout como eu quero, mudar as cores. Que é isso, João? O tema Motors é tão facinho. Esses dias eu fiz uma consultoria com uma empresa. Ele tem, funciona lá com Visual Composer, bem tranquilo. Depende do que você está querendo mudar também. Tá bom? Talvez você pode entrar em contato com a gente te auxilia no Motors. Viu, João? Chama o pessoal lá no WhatsApp. Semana passada a gente atendeu uma empresa que utilizava o tema Motors. A gente ajudou eles a configurar. Tá? De repente pode ser uma boa para você também. O caminho africano, professor, qual tema você recomenda para um blog de download de músicas? É o JNews. Você pode usar o JNews. JNews. Vai atender bem. É um tema muito bom. José Luciano Rocha, boa tarde. Sugere algum plugin para gerenciamento dos status do pedido, cadastro, produto, algo mais visual e simples para o cliente final? José Luciano, plugin tem, eu sei que tem um plugin que se chama o Commerce Change Status, alguma coisa assim. Eu não sei exatamente o que que você está querendo fazer, tá? Qual que é seu objetivo? Mas pode ser que te ajude. Deixa eu ver o nome dele aqui. Ele se chama Order Status Manager. Tá bom? Order Status Manager. Dá uma olhadinha nele, José Luciano. Fala, Marcelo. Marcelo, o módulo de HTML lá da faculdade WP está quase pronto, tá? A gente vai disponibilizar o módulo de HTML e vai seguir com os módulos lá. Vai ficar bacana. Ronilson Duarte. Você tem algum vídeo com nota dos PageSpeed antes e depois da instalação do WP Rocket? Ronilson, eu até tenho. Na verdade, quem deve ter é a Fabiana. Ela que fica com isso. Eu aqui agora comigo eu não tenho, tá? Eu sei que a gente instalou o WP Rocket, a última versão, para um blog lá da Bahia, um portal de notícias da Bahia, ele caiu de 12 segundos para 3,2. Foi impressionante. Um blog de notícias com 900 e poucas mil visitas. Tomás, olá, amigo. Qual a melhor ferramenta e tema para um site de microjob? Eu não sei o que é microjob. Não sei, talvez o Listing Pro. Talvez o Listing Pro te ajude. Dá uma olhadinha nele, Tomás. Veja se é isso que você está precisando. Boa tarde. Você podia falar mais sobre o DivTeme ou fazer mais vídeos sobre ele? Se eu não me engano, Cássio, a Shelen está finalizando um treinamento de Div atualizado, né? Shelen, você tem. Depois você posta aí o status de como está o treinamento de Div. A gente está regravando o curso de Div atualizado. O Facebook Business bloqueou minha conta para anúncios. Como resolver isso? Meu amigo, Facebook não é minha praia. Eu não manjo nada de Facebook. Vou ficar te devendo. Mal sei, eu sei brincar naquela ferramenta lá, para ser muito sincero. Vou ficar te devendo, viu, a Gleison. Marcelo, qual tema indica para escritório de contabilidade? Marcelo, não tem um tema específico para escritório de contabilidade, não. Tá bom? Você pode utilizar as demos do Elementor
para fazer um site de contabilidade. Você não precisa de pegar um tema específico de contabilidade, tá? Você não precisa, não tem necessidade. As próprias demos do Elementor já atende bem. Eu acho o Visual Composer melhor que o Elementor. Legal! Visual Composer não é ruim, não, pessoal. Eu sempre falo com as pessoas que a gente tem que ser grato pelos plugins do WordPress. A gente tem que ser grato pelo Visual Composer. A gente tem que ser grato pelo Divi, pelo Bitmain, pelo Avada, porque são empresas como eles que abrem portas para muitos de nós. Então, eu sempre falo, ah, o Flávio defende muito o Elementor. Não é que eu defenda o Elementor. Eu uso o Elementor, recomendo o Elementor. Mas se uma pessoa chega para mim e fala, Flávio, vamos trabalhar com Visual Composer? E ele quer trabalhar? Nós vamos trabalhar. Quer trabalhar com Fusion Builder? Vamos trabalhar. Se não fossem empresas como Avada, Bitmain, Divi, Elementor, Behavior Builder e companhia, vocês já pararam de pensar? Cinco empresas americanas, cinco empresas americanas, elas sozinhas são responsáveis por milhares de empregos no Brasil. Cinco pequenas empresas americanas. Cinco, tá? Talvez a agência que você tem, que trabalha com Elementor, ou Visual Composer, ou Bitmain, ou Avada, ou Divi, é graças a eles. Você já imaginou se eles não existissem? Talvez existiriam outras ali. Não é o WordPress. O WordPress, ele é uma coisa, né? O WordPress, ele é uma coisa e os construtores de páginas são outras, né? São esses construtores de páginas que fazem com que milhares de pequenos profissionais, agências, freelancers, ganhem seu dinheiro todo dia entregando resultados incríveis para seus clientes. Tá bom? Comprei um site, o pessoal que me vendeu não está dando suporte, sumiu. Uso Dokkan, conhece? Se fosse como se fosse um marketplace, vou precisar de uma consultoria para implementar algumas coisas. Fabert, eu não só conheço, como nós temos o primeiro curso, nós criamos o primeiro curso de Dokkan, Fabert. Nós criamos o primeiro curso de Dokkan, nós já ajudamos dezenas de milhares de empresas a implementar marketplace, tá bom? Se você estiver precisando de uma consultoria em Dokkan, você pode procurar a gente, tá? Não só sobre Dokkan, mas qualquer outra coisa relacionada ao WordPress. Eu vou deixar aqui nos comentários, tá, o link do nosso WhatsApp para quem quiser saber mais sobre a consultoria, né, precisar de alguma ajuda. Eu sempre falo, né, a consultoria é bom porque resolve problema, tá? Resolve problema rápido. Então, eu vou deixar o link aqui no nos comentários. Um abraço para o pessoal de Portugal. Diogo Cardoso, sobre o Core Web Vitals, você acha importante implementar um site em MP? Diogo, um site em AMP vai contribuir sim para o Core Web Vitals, tá? Vai contribuir. Você pode utilizar o próprio plugin gratuito que tem, o WPAMP. Já ajuda bastante, mas não é o AMP que vai resolver seus problemas. Lembrando que o AMP, ele é mais voltado para blogs e postagens e sites de notícia. O AMP não serve para site institucional, tá bom? Porque a arquitetura do AMP é diferente. Então, você precisa sim se preocupar com performance, você precisa sim se preocupar com as métricas que o Google criou. E também o AMP ajuda, mas não é ignorar as outras coisas e partir só para o AMP, não, tá?
Pessoal, eu acabei de postar aqui no chat o nosso WhatsApp, tá? Para quem quiser saber mais informações aí sobre a nossa consultoria particular. A chuva não chegou aqui, não, mas ela já deu sinal de vida, viu, Ellen? Qual o melhor construtor de páginas para a criação de um site que será de uma agência de designer? O Elementor, Thiago, não tem. Elementor, ele te dá a possibilidade de fazer tudo. É muito bom, o Elementor. O WooFood parece-me fazer essa impressão automática, precisa de um módulo para auxiliar. É, o WooFood é PHP, né? O WooFood é um script em PHP. Gente, eu sou tipo assim, eu navego naquela Envato todo dia, uns 30 minutos. Eu conheço praticamente todos os scripts que tem lá, tá? Vitor, tem grupo no WhatsApp? Temos sim, temos grupo no WhatsApp. Professor, qual o caminho das pedras para colocar o contato de form set abaixo dos botões de comprar do e-commerce? Muito simples, Elementor. Você faz o design ali da single page e coloca o shortcode dele lá. Bem tranquilo, Gilvan. É o melhor jeito. Que bom, Marcelo. Fico muito feliz. Depois coloca lá, tá bom? Beleza, vamos ver. Tem muita diferença do W3 Total Cache do WP Rocket, Vinícius? Absurdamente. O WP Rocket esmaga o W3 Total Cache. O W3 Total Cache, ele não tem muita consistência no cache que ele faz. Ele não é estável. O WP Rocket é estável em vários temas. Se o W3 Total Cache quebra 10 temas, o WP Rocket quebra um. Entrega a mesma qualidade. Nós temos que entender, pessoal, que plugins pagos vão sempre, na grande maioria das vezes, ser superior aos plugins gratuitos. Alguém ali atrás está sendo pago para trabalhar. Os plugins gratuitos, eles, por mais que você tenha uma comunidade ali atrás, muitas vezes a comunidade, elas têm outros objetivos. Eles não querem criar o melhor plugin de cache. O melhor, aquele que é melhor até que o melhor pago. Eles querem criar o plugin de cache. Tá bom? Só que, como nem todo mundo disponibiliza de capital financeiro, acaba que eles ganham muitos downloads. Tá? Mas eu acho o W3 Total Cache péssimo. Péssimo. Muito ruim. Criei um site institucional com OCWP, com páginas, mas uma comunidade com Budboss, deixa somente o domínio com subdomínio com Budboss. Você pode deixar o subdomínio com Budboss, Vinícius. Você pode deixar o subdomínio com Budboss. Vai ficar bom a comunidade. Eduardo Chapecó. Alguma dica para ajustes finos no site? Sempre após a entrega surgem bastantes questões, ajustes de fonte, etc. Eduardo, cara, eu falo que esse ponto que você levantou, Eduardo, é o ponto que eu digo que é jogar dinheiro no lixo. Porque é onde que você perde um tempo precioso com uma coisa que não gera nenhum valor. E você não consegue colocar isso em contrato. Não dá para colocar. Aí você foi lá, desenvolveu o site para o cliente, gastou 3 dias, você colocou no seu cronograma, 3 dias, você respeitou o seu cronograma, o cliente recebeu o site dele, aí o cliente volta e fala: cara, agora a gente tem que ver aqui, não estou gostando dessa fonte, não estou gostando dessa cor, não estou gostando disso, não estou gostando daquilo. Você vai gastar mais 3 dias para ficar fazendo ajustezinho. A dica, Eduardo, é muito simples. É você ter os modelos de trabalho e você colocar para o seu cliente: olha,
Vou dar um exemplo aqui para você ver, ó. Você vai ali na no, no você vai ali no McDonald's e você está na fila do McDonald's. Aí você olha aquele letreiro do McDonald's e você vê o Big Mac. Você olha o Big Mac, aquela foto do Big Mac, bonita. Aquela foto só deu até fome agora de falar no Big Mac. E aí você pede um Big Mac. Você comprou aquela foto, né? E aí, o que chega para você? Um pão amassado, feio pra caramba. Muitas vezes tá até frio. Você vai pedir de volta? Então, ô Eduardo, para você ter problema, não ter problemas com isso, você precisa ter um modelo e virar para o seu cliente: olha, é isso aqui que você vai receber. E dizer para ele: fala, olha, você está de acordo? Essa é a tipografia. O máximo que vai acontecer aqui é nesses elementos que nós vamos trocar a cor. Esse fundo aqui, lembrando que agora, que é a última versão do Elementor, você consegue fazer isso de forma global, entendeu? Então, é falar, ó, é isso aqui. Não é diminuir fonte um pouquinho, é e você colocar isso num acordo com ele. E outra coisa, pessoal, o contrato. Uma coisa que um conhecido falou, esse negócio de ficar mandando contrato de texto, o cliente não lê isso, não. O negócio, por isso que os gringos criou um negócio chamado onboarding. O que que é esse tal de onboarding que os gringos criaram? O onboarding é um processo na qual você guia o seu cliente sobre o produto. Então, Eduardo, é mais fácil você pegar um modelo e falar: cliente, isso aqui não pode diminuir a fonte, nem 10 pixels. É isso aqui. Se esse for o seu caso, tá bom? Cliente, esse menu não dá para tirar daqui. Essa logo não dá para diminuir. Isso não dá para fazer. Você está de acordo? E aí ele participou do onboarding. O que eu vejo é muitas empresas, muitos profissionais querendo vender. Né? Muitos profissionais querendo vender, e na hora que o cliente começa a pedir, ele acha ruim. Porque, mas o cliente não falou que ele pedisse um monte de customização e nem você disse que não ia poder fazer. Então os dois estão errados. Vamos lá. Com Elementor eu consigo fazer um site de app de delivery? Eduardo, muito difícil, cara. Muito difícil, tá? Muito difícil. Charles, que bom que funcionou, cara. Eu fiz aqui, nem testei. Funcionou? Dá um toque aí se funcionou, mas eu nem testei não, tá bom? Fiz aqui rapidão aqui no bloco de notas. Shelen, uma dúvida para o pessoal: já é seguro atualizar o e-commerce para a última versão? Shelen, boa pergunta, boa colocação. Pessoal, o WordPress já está rolando de atualizar, tá bom? O WordPress já está rolando de atualizar. O e-commerce, apenas para quem está na versão 3.4, que tem que tomar cuidado. Se quebrar, não vai ter jeito, vai ter que procurar ajuda. Se você está na versão do e-commerce 3.4, procure para a gente arrumar para vocês, porque se quebrar, vocês vão ficar mais ou menos isolados, tá? Não tem plugin para resolver o problema, não. Aí o que que a gente tem que fazer? A gente tem que copiar as tabelas, colocar no seu servidor, fazer atualização de banco e por aí vai, tá bom? Boa noite. Instalei o WP Residence. Pretendo criar um grupo de membros para indicação de imóveis. Qual seria o plugin? Um grupo de membros para indicação de imóveis. O BBPress. O BBPress e o Budpress, você vai conseguir fazer isso que você quer. Tá bom? Madgely, plugin de LGPD. Qual você indica para os projetos? Magnelli, eu estou pendente de fazer um conteúdo lá para a plataforma da Escola Ninja WP.
tá bom? Eu estou listando aqui, depois que saiu esse negócio da LGPD, começou a mudar um monte de coisa dos plugins, eu ainda não tive tempo para parar e pegar um bom plugin que resolve o problema. Beleza? Vou ficar te devendo por enquanto. Eu sei que tem vários plugins, mas nem todos são 100% bons. Tá? Pessoal, eu vou, então, finalizando aqui. Lembrando, até o final do dia de hoje, lá no Instagram da escola, o cupom de desconto está lá. Ele serve para novas contratações, para renovação. Tá bom? Quem tiver interesse, vai lá no Instagram da Escola Ninja WP. Sexta-feira, o curso de Bud Boss vai estar disponível para vocês lá na plataforma. Ok? Então, curtam o curso está bem legal. Vocês vão ver que o Bud Boss é um tema incrível, tá bom? Vocês vão ter muitas possibilidades. Espero que vocês fechem muitos novos negócios depois que vocês conhecerem o Bud Boss, tá? Que vocês prospectem. E eu vou dar uma dica de ouro aqui para vocês, para a gente finalizar essa nossa aula, tá bom? Para quem for fazer o curso de Bud Boss, uma dica: deixe um modelo no site de vocês, em um subdomínio, e apresente para os seus possíveis novos clientes. Apresente aquele modelo ali com os conteúdos de demonstração. O Bud Boss já está todo em português lá para vocês. E apresente, olha, dá para fazer uma intranet com isso. Isso aqui, olha que legal essa área de membros, olha que legal esse EAD. Deixe isso no subdomínio do site de vocês e venda aquele subdomínio, tá bom? E aí, se o cliente falar assim, olha, gostei muito, eu quero isso para mim, vocês clonam e colocam no site de vocês, tá bom? Ele já está em português, a gente fez um trabalho gigante aqui para que vocês possam receber o melhor, tá bom? Tem o cupom de desconto e vai ter o sorteio também, que vai ter lá na plataforma da Escola Ninja WP, para quem tiver no grupo do WhatsApp, tá? Para quem tiver lá no grupo do WhatsApp, vai rolar o sorteio lá. Porque no grupo do WhatsApp fica mais fácil de gerenciar. Beleza? Então, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e espero que vocês gostem muito do curso novo que nós estamos lançando, que é o curso de Bud Boss. Um abraço para todos vocês, uma boa noite e espero que chova, porque está fazendo muito calor e está irritando já. Tchau, tchau.